aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, rapaziada. Hoje eu tô muito de boa mesmo. Porque, mano, as coisas tá melhor por aqui, viu? Porque o negócio é o seguinte, eu tenho um encontro. Yes! Temos um encontro, rapaziada. E, gente, o negócio é o seguinte com esse encontro meu. Eu tô fazendo um marketing do caramba, né? Nas minhas redes sociais de encontro aí, né? Com o meu Audi R8, né? Afinal, ele na cor dourada, né, rapaziada? É meio difícil, assim, acabar não chamando atenção. Porque ele douradão desse jeito aqui é muito chavoso. E eu combinei, galera, de sair com a menina no propósito da gente andar com o meu carro dourado. Só que o que ela não espera hoje é que eu vou no encontro com ela com outro carro dourado. No caso, com esse carro dourado aqui, o Chevetão. Isso mesmo, mano, Chevetão, rapaziada. Eu acabei de comprar essa super máquina do futuro aqui. Ela tem escapamento só o cano, tem câmbio esportivo, tem o freio ABS, tem o farol personalizado. A gente tá falando aqui de uma super máquina do futuro. Além de tudo, ainda tem ali, ó, a interna toda detalhada, vocês veem que ela é toda personalizada. Tem até um adesivinho aqui, ó, da polícia. Ou seja, este carro está protegido pela polícia. Isso mesmo. E, rapaziada, eu tô indo nesse encontro, só que eu vou de Chevetão. Então vocês já tá imaginando a cena, né? Como que vai ser esse negócio. Então, ó, já vou pedir a ajuda de vocês, deixando um like nesse vídeo aqui, se inscrevendo no canal. Tamo aí rumo a 14 milhões de inscritos e eu conto aí com a ajuda de vocês. E, ó, também não esquece de dar uma passadinha lá no meu Instagram pra você poder participar do sorteio que eu tô fazendo dessa XJ6 aqui. Você pode ganhar ela de graça, basta seguir as regrinhas da foto em que eu tô com ela lá no meu Instagram, que você vai estar participando e pode ganhar essa XJ aqui de graça. Então, já vai no meu Instagram, tá aparecendo aqui em cima aqui, ó. Me segue lá e vai na foto que essa XJ aqui pode ser sua de graça, galera. Então, participa porque vale muito a pena. Bom, acho que vocês entenderam aí como que vai ser esse encontro. Então, partiu encontrar com essa menina. Vamos ver qual que vai ser a reação dela quando ela ver que o carro dourado não é esse daqui, e sim aquele ali. Então, partiu e mais um teste, partiu e mais um encontro. Bora lá comigo, deixa o likeão, hein? Conto com você. Partiu, moleque. Aí, rapaziada, tô a caminho. Sei que o negócio é o seguinte, mano. Marquei um encontro aí pra ir de R8, tão dourado. Só que nós vai com o carro dourado, moleque. Só que nós vai de cheveteira, tá ligado? Né, irmão? Você tá ligado? Nós vai de cheveteira. Cheveteira dourado, então. Por isso que nós tá indo com ele. E vamos ver o que que essa mina aí vai falar pra mim, né, mano? Porque, ó, lá pra você, né? Tá indo de nave, hein, tio? Ó, cê é louco. Isso aqui é uma nave espacial, irmão. Isso aqui é a nave das naves, tá ligado? Olha lá pra você, cheveteira aqui representa, hein, mano. Imagina, botar um motorzão aqui. Nossa senhora, hein, mano. Como será que vai ser esse encontro aí, rapaziada? Será que isso aí vai dar bom, mano? Será que... Não sei, né, mano. Esse chevetão tá berrando. Berrando muito, por sinal, hein. Olha o turão do... Deixa eu apertar a buzina aqui pro cara aqui.
Meu sonho era no encontro de Chevette, tá ligado? Meu sonho, mano. Aí, ó, tamo realizando um sonho. Tá meio ruim de engatar aqui. Nossa, Chevetteira aí. Tá meio ruim de engatar. Então, ele tá indo de boa, hein, mano. Tá indo de boa, tá ligado? Que vamos, mano. Thalita? E aí? Tudo bom? Cheguei, hein? Ai, meu Deus do céu, tá descendo aqui. Eita, que louco. Nossa senhora, achei que ia descer reto aqui na rua o carro. Então, vim te buscar. Como você tá? Tá tudo bem? Não. Hã? Você não falou que você ia vir com um Audi R8? Não, eu falei que ia vir com o carro dourado, né? Aí vim com o carro dourado aí. Não falou isso pra mim, não. Que isso? É, eu falei que a gente ia sair no carro dourado, é dourado? Eu vou ser cavaleiro, vou abrir não, a porta aqui pra você. Eu não entrei, não. Ô, louco, eu tá ali, eu tô não com... vou entrar. Aí, já abri. Esse carro tem nos pedaços, acho que eu sou mulher de andar em prova assim. Ué, mas pô, não, é. Não. É que assim, eu falei pra você que a gente ia no carro dourado, esse não, carro é dourado. Não. Não tá caindo os pedaços, isso é novo, isso é um Chevette, tá documentado, IPVA tá pago. Não, você mentiu pra mim. Não menti, pô, eu falei que ia vir no carro dourado. Eu falei que não ia no carro dourado, hein, que é douradão. Caindo os pedaços, não é isso. Não, que isso. Fogo rasgado, eu não vou entrar aí, não, você tá louco. Dentro, que louco, o banco aqui é igual de Porsche. Tá sujo. Entra aí, olha aí pra você ver. Rasgado, tá sujo, eu não entro aí. Eu não entro, eu não sou mulher disso, não. Mas o que que tem a ver? Não. Você falou que era outro carro, não? Não, eu falei que era o carro dourado. Não, você já mentiu pra mim, já. Não. Você não quer nem entrar pra ver? Dá pra andar, meu. Vamos lá, vamos. Tá até fedido, tá cheirando velho. Não, tá cheirando novo, você tá novo. Não, aqui, não. Acordei, dourado. Não. Pô, sério mesmo? É o que que tem a ver, meu? Só porque eu achei velho. Não, vem com a Rita, não. Ah, dá licença, né? Você acha que eu sou mulherzinha de andar num carro assim? Ah, a telinha do rádio aqui tá meio ferrada. Olha isso aqui, tudo riscado. Sujo. Não, mas tá limpo. Banco rasgado. Não, não tá limpo, não. Não tá. Não tá. Não. Não. Então quer dizer que você não vai querer sair só por causa do carro. Eu falei pra você que o carro era dourado. Você já mentiu pra mim? O carro é dourado? Não é dourado isso aqui. Isso aqui tá caindo os pedaços. Olha essa tinta enferrujada. Não. Não vai rolar mesmo? Vai só por causa do carro. Eu falei pra você que o carro era dourado. Não. Você que tá confundindo as fotos aí. Não. Você tá confundindo. Não. Claro que tá. Não tô, não. Eu sei. Não acho que você tá. Não. Você tá confundindo porque eu falei pra você que o carro era dourado. Esse carro é dourado. Não, você pode... Você tá de brincadeira com a minha cara. Eu não vou fazer isso. Não vou entrar no carro assim. Sério mesmo? Não vou mais. Então vai embora então. Ué. Se você escolher por causa do carro, vou fazer o quê? Você quer que eu busque outro carro pra isso aí? Se fosse outro, até poderia, né? Ah, eu vou pensar no seu carro. Você não quer nem andar aqui comigo? Aqui, ó. Acabou o carrão novo, ó. O som dele aqui, ó. No porta-luva aqui, ó. Diferenciado, entendeu? Não rola? Olha o cheiro desse carro. Ah, então tá, então. Nossa, é interesseiro isso sim. Só por causa do carro agora. O que que tem a ver? Aí, rapaziada. Pesado, mano. O que que tem a ver, mano? O carro, velho. Só porque o carro... Tá louco, mano. Tá tirando. Aí, rapaziada. Sei não, hein, mano. O que que eu faço aí se eu tento...
De repente pegar R8 pra levá-lo pra dar uma volta, mas tô achando que não vale a pena não, hein? Tô achando que não vira não, hein? Sei não, hein? Ei, vamos dar uma volta, vamos, sei lá, meu. A gente tinha combinado de sair, agora você vai desistir? Mas você não quer nem saber, mano. Ó, então tchau, tchau, então, ó. Tá bom, mano. Não quer nem saber, velho. Terceiro, hein, rapaziada. Porque, mano, o que, que tem a ver o cheveteiro, mano? Aí, ó. Primeiro encontro que eu vou de chevette, já acontece essas coisas, né? O cheveteiro é chave, irmão. Aí, né? Tá ligado? Só o cano. Tem que respeitar o chevette, rapaziada. Ô, louco, mano. Aí, uma nave dessa. Tá louco, mano. Se esse encontro aí, fala pra você, mano. Dá um cavalinho de pau aqui. Não vai ser hoje. Freio de mão não tá funcionando. Mas enfim, né? Eu sei que pelo menos. Gato, segunda trem. Aí. Eu sei que, mano. Nossa parte a gente tentou fazer, né, rapaziada? De R8, tá ligado? Eu não falei que é de R8, eu lembro disso, rapaziada. Então, mano, se ela tá se precipitando, eu vou voltar pra casa. É isso, né? Vamos lá pra casa. É, rapaziada, infelizmente, mano, deu ruim pro Chevetão, tá ligado? Ela queria ir no R8, só que eu pensei aqui comigo, mano, eu acho que não ia voltar aqui pegar o R8 pra voltar lá. Eu acho que isso aí vai depender muito, sabe? Eu preciso ver a opinião de vocês aí nesse vídeo primeiro pra saber se vale a pena. Porque toda vez, mano, que eu vou encontrar com alguma menina e eu pego e vou com um carro velho, com uma moto velha, e eu acabo sendo humilhado, eu acabo voltando, tipo, com um carro bom, com a moto boa, e ela acaba andando. Então eu não sei se vale a pena a gente pegar aqui o R8, tá ligado? E encontrar com ela. Não sei, mano, se vale a pena fazer isso, sabe? Deixa aí nos comentários a opinião de vocês, eu vou estar lendo a opinião aí de todo mundo. Eu sei que, mano, o encontrinho aqui, pelo jeito, deu ruim, né? Deu ruim total, a gente foi com o Chevette douradão, deu ruim pra nós, deu ruim total. Ai, meu Deus do céu, mano, o que que eu tô fazendo da minha vida, né, rapaziada? Que loucura! Bom, vou encerrar esse vídeo por aqui, mas logo, logo eu tô de volta. Se inscreve aí no canal, deixa o likeão. Eu vou indo nessa, muito obrigado todo mundo e até o próximo vídeo. É nóis, valeu e fui!